isto é apenas o seguinte. Estamos sempre a tempo de nos salvar. Mesmo quando a ruína parece iminente, mesmo quando o abismo está diante de nós, mesmo quando parece que já não há nenhuma esperança, há ainda a possibilidade do cavalo estacar, arrepiar caminho e haver uma via de salvação. Caos confia à vista. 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 Pia à vista. Pia à vista. Pia à vista. Pia à vista. Bem-vindos ao caos, confia à vista.